you're so upset. This love, this there, nothing's ever good enough. Not at all. What's there? Hey there, why are you always looking so upset? Vamos ver o que que sai direitinho aqui. E eu não sei se esse carro aqui, acho que não é do Adelmo não. Se fosse do Adelmo, eu ia bater nele aqui agora. Se ele tivesse vindo pescar sem eu, ele tava enrolado, viu, Adelmo? Pescaria de meio período, tá? Só na parte da manhã aqui. Fazer umas imagens de drone. E vamos embora. Tomara que saiam uns peixinhos pra mostrar pra vocês, tá? Eu tô sem vídeo no canal. Não deu pra sair essa semana. Tô aproveitando esse 7 de setembro aqui pra fazer um conteúdo aí pra vocês rapidinho. Beleza? Primeiro aí. Opa! Maleludo! Calma! Calma, nervosinho! Meia água dando resultado aí, pessoal. Meiuca das águas. Esse skin aqui é do Ali, tá? Chegou essa semana pra mim. E já deu resultado aí, ó. Amarelinho. Bichão bonito. Obrigado, viu? Vamos fazer a solturinha dele? Vai, vai. Ui, ui, ui. Eu vou badar, fala agora. Vou badar, ui. Aí, pessoal, mais um aqui, ó. Tá bom. Deixa. Na meia água também do Ali. Começando a dar os cumpizinhos aqui, os bichinhos. Peixinho bonito, né? Rupia, nenenzinha, rupia. Obrigado, viu? Obrigado aí pela diversão, tá? Vai, crescei. Cresce mais aí que depois eu venho pegar o sei. Ó. Pegou um aqui. Moleque. Pula não. Bonitinho, hein? Peixinho bom, peixinho bom. Peixinho bom, gente. Brabo. Vai pra esse nome ruim de alicate. Aí, pessoal, qual é a skin aqui, ó? É do AliExpress, tá? A imitação da Onetins. Doce, doce, doce como mel. Vai igual o outro. Aí, pessoal, ó. Lindo, hein? Peixe muito, muito bonito mesmo. Vamos fazer o melhor de tudo aqui, pessoal. Vocês que pescam no curumbá aqui, ó. Pegar um peixinho desse, hein? Faz a soltura do bichinho. O bichinho merece. Vai pra água. Never stop. It's no love, no smile to be found. You're toxic all around.
E aí, pessoal, mais um aqui. Tricão. Olha o Tricão. Olha o Tricão. Mais um Tricão na meiuca. Faz isca com 10, 20, 30 anos. Olha, é foda, hein? Bora! Nham. O trico, ui. Tamanho desse trico, pessoal. Pera. Fusion Shed pegando o trico. Ximbora. Ui! É, mais um, pessoal. Deu cara melhorzinho, hein? Chimpão esse aqui. Sim, médio, né? Médio porte. Chim bonito, gente. Vocês vê? A mãe dele. Calma. Aí, pessoal, ó. Braba, hein? A fêmeazinha. Olha lá, bichinha. Vai, peraí. Vai. Obrigado! Mais um, pessoal. Peixinho bom, viu? Peixinho bom, gente. Peixinho lindo, gente. Você tá doido? Eu vou comprar um pulsável depois dessas aqui. Eu até perdi um peixe bonito igual esse aqui. Eu vou ver mais ou menos só quanto esse peixe tem, mais ou menos em média. Porque eu achei ele muito grande. Entendeu? Peixão grande pra caramba. Deixa eu ver. Vamos colar no pedal aqui, ó. Colado no pedal. Deu 46 centímetros. Que peixaço, hein, pessoal? Olha o tamanho desse peixe. Pra vocês verem. O tamanho dele. Lá na tela de vocês aí. Pessoal do Curumbá aqui, vamos praticar a pesca esportiva, hein? O tamanho dessa matriz. Você tá doido? Fazer a soltura dele aqui, o mais importante. Olha o tamanho dessa placa, ó. Olha só pra vocês verem. Você tá doido? Bora? Vamos? Obrigado, viu? Muito obrigado aí pela alegria que você me propôs agora nessa finalzinha de pescaria, viu, gente? Ai, ai, graças a Deus. Senhores, meio-dia. Quem fez, fez, né? Quem não fez, não faz mais. Então vamos embora, quinta-feira aí. Saiu 5 peixinhos aí, bom demais, graças a Deus. Deu pra fazer um videozinho aí pra botar no YouTube aqui no canal pra vocês, tá? Obrigado aí por assistir, obrigado por se inscrever no canal. E ajude a gente a crescer devagarzinho, fechou? Deus abençoe a todos aí. Ótima semana abençoada a cada um de vocês. Valeu!